Oi, tudo bem? This is Welsh ASMR AD 2. Hey, how are you doing? Então, porque sou estrangeiro de Gales, eu aprendo a língua portuguesa, eu quero ler uma história em português para aprender novas palavras. Acho que você goste. Eu espero. Ok, vamos começar? Deixe um like, por favor. E um comentário. Cadê a luz? Where is the light? Cadê a luz? Era uma quinta-feira. E estávamos todos ansiosos pelo próximo final de semana. Afinal, era véspera de Natal e os preparativos já haviam começado. Na minha casa somos em 4 pessoas. Eu, Joana, meu irmão mais novo, Carlos, meus pais, Joaquim e Selma. Mas, como toda a família brasileira, tínhamos muitos parentes. E uma boa parte iria celebrar o Natal em nossa casa, pois na casa tem piscina, área externa grande, tudo encaminhado para fazer uma boa festa. Logo, naquela mesma quinta-feira, já começamos arrumando os detalhes para receber os parentes que vinham de longe, como a tia Marta. Que estava vindo dos Estados Unidos. Nós sempre a tratamos muito bem. Os presentes dela eram os melhores. Os tios José e Laura também chegariam na sexta-feira. Eles moravam na nossa cidade vizinha e eram excelentes tios, muito amados. No sábado chegariam meus novos paternos. Logo pela manhã, já fui requisitada pela minha mãe para agitar o quarto dos meus avós, que precisava ficar no andar terreiro. Ter muitas toalhas e sem poeira. Joana, coloque todas essas toalhas no quarto em que seus avós sempre ficam, por favor. Ah, temos que verificar se está com muita poeira. Acho que o aspirador ou aspirador resolve. Também devemos encomendar aqueles pães para o café da manhã e para fazer as rabanadas, disse minha mãe. Nossa, quanta coisa! Tomara que dê tudo certo. Adoro o Natal. Todos reunidos e felizes. Vai ter aquele mousse de sobremesa também? Disse para minha mãe. Claro, minha filha. Teremos 4 sobremesas só para a ceia de Natal. Você poderá escolher qualquer uma ou a te repetir, disse minha mãe. Como fiquei feliz com aquelas palavras. Sou uma verdadeira apaixonada por doces, principalmente as sobremesas de final do ano, que são todas muito boas. Vou rapidamente colocar as toalhas no quarto e subo para verificar os outros quartos de hóspedes. Afinal, teremos muitas visitas. Observo que um dos quartos está sem lâmpadas e com muita poeira. Dou um grito e chamo meu pai para verificar. Ei, senhor Joaquim, venha ver isso! Grito para meu pai. O coitado subiu as escadas rápido demais.
Chegou no quarto tonto de tanto correr. O que foi, minha filha? O que houve? Cadia barata? Disse meu pai. Calma, pai. É somente para o senhor averiguar onde estão as lâmpadas deste quarto, pois sem elas fica difícil passar o aspirador, já que este será o quarto da tia Marta. Respondo para meu pai. Nossa Joana, não faça mais isso. Achei que tinha acontecido algo. As lâmpadas estavam queimadas. Tenho que comprar outras para repor. Já estava ciente disso. Que susto, menina, disse meu pai. Nessa hora, achei melhor sair de fininho para o próximo quarto. O de nossos tios. Este, acredito que minha mãe já andou arrumando, pois está impecável, pronto para seus visitantes. Olho pela janela. Vejo meu pai e o Carlos saindo para comprar as lâmpadas. E decido ir até a cozinha ajudar minha mãe com a comida do dia, que seria um almoço leve, e já preparar o bolo para o café da tarde. Após a chegada dos dois, minha mãe decide servir o almoço. Eu estava com muita fome. Todos sentam à mesa. Eis que de repente a luz da rua acaba. Ficamos todos no escuro, mas como ainda era dia, conseguimos almoçar sem problemas. A luz demorou cerca de 2 horas para voltar, o que atrasou algumas tarefas da casa, mas nada grave. Tia Marta estava prevista para chegar às 5 da tarde, lá em casa. Antes, ela iria visitar uma amiga, que seria a responsável por buscá-la no aeroporto. Próximo das 5 horas, decido de tomar banho e ficar à sua espera. Nossa mãe, daqui a pouco tia Marta está chegando. Não vejo a hora de ouvir aquela gargalhada. Digo para minha mãe antes de subir para o banho. Como você gosta dessa sua tia? Também estou com saudade. Afinal, não podemos visitá-la com uma frequência que gostaríamos, disse minha mãe. Lá de cima, já escuto aquele grito da minha tia. Selma, minha irmã, que saudades. Venha cá, me dá um abraço, grita tia Marta lá do portão. Minha irmã querida, como está você? Que linda que ficou, com os cabelos pintados, disse minha mãe. Eles vão conversando até entrarem na casa. Escuto tia Marta perguntando de mim e do meu irmão. Rapidamente me visto e desço correndo as escadas. Elas estavam na cozinha colocando o assunto em dia. Novamente a luz acaba. Tropeço no pé do sofá. Dou o maior grito. Todos vêm me ajudar. Mas está tudo bem. Então abraço minha tia e matamos um pouco de saudade. Ficamos todos à mesa onde estava posto o lanche da tarde, com várias velas para suprir a falta de luz. Depois de 2 horas, a energia retorna. Todos estávamos cansados. A tia Marta viajou bastante, eu e Carlos exaustos da arrumação, e meus pais também pareciam um pouco abatidos. Cada um vai para o seu respectivo quarto e toda a casa fica em silêncio. Na manhã seguinte, acordo com a campainha tocando. Eram meus avós e meus tios. Acabei não colocando o despertador para tocar e perdi o horário de acordar. Eles chegaram mais cedo e de surpresa. Escovo os dentes, lavo o rosto rapidamente e desço
para recepcioná-los. Quanta alegria para uma casa só. Todos estamos muito felizes com a reunião. Meus avós estão radiantes e trouxeram doces de leite da fazenda. Meus tios trouxeram outros doces e queijos para a ceia. O café da manhã foi divertido e cheio de novidades. Tia Marta estava pretendendo voltar a morar no país. Meus avós iriam fazer um cruzeiro para idosos. E meus tios finalmente decidiram adotar uma criança. Quanta novidade boa. A energia novamente acaba. Dessa vez dura pouco. Cerca de meia hora e retorna. Meu pai chegou a ligar para uma companhia da cidade. Mas disseram que o problema já havia sido resolvido. Começamos os preparativos para a ceia. Como cozinhar os doces, os pratos principais. Fazer as rebanadas e montar a mesa de comemoração, que seria no jardim. Quando finalmente acabamos os preparativos na cozinha e no jardim, todos fomos nos arrumar para realizar a ceia de Natal. Todos estávamos prontos para começar a ceia. Meus avós pedem a atenção de todos. Começam a fazer um discurso de agradecimento e logo após, ao avô parar de falar. Adivinhe? A energia acaba. Ficamos todos naquela apreensão pelo retorno da energia, mas nada de lá voltar. Nessa altura, meu pai, junto com meu tio, reúnem todas as velas e lanternas da casa. No final, a mesa estava iluminada como antigamente. A luz de velas e alguns pontos como as lanternas. Minha tia Marta, como sempre bem-humorada, faz piada da situação. E todos nós sentamos na mesa, sem energia elétrica, mesmo, e começamos a comemorar. O meu Natal daquele ano foi especial. A luz de velas e energia fez pouca falta, pois eu estava rodeada de pessoas amadas. O resumo da história. Joana e sua família estão se preparando para a noite de Natal. Todos os parentes virão para a sua casa. Então, é hora de preparar as comidas e bebidas, os quartos para os hóspedes e tudo mais o que precisar para que a ceia natalina seja um sucesso. Espero que você goste. Deixe um like, por favor. Inscreva-se aqui, por favor. E clique um like e escreve um comentário também, por favor. Vou deixar outro vídeo similar aqui. Então, boa noite a todos.